Beleza, eu vou estar gravando aqui vídeo de Granny 1, só que sem som do jogo. Tá no modo hard, como sempre. Vai ser fuga pelo esgoto. Primeira vez nesse, acho que vai ser, é a primeira vez, acho que nesse canal que acho que é a primeira vez que eu gravo um vídeo fazendo fuga pelo esgoto. Vai fuga pelo esgoto sem som do jogo, preset 3. Deixa eu ver se eu vou cair com preset 3 logo. Deixa eu ver aqui. Tava entrando e saindo algumas vezes. Talvez uma hora dessa eu cair para 7.3. Ainda não cair. Quero cair no preset 3, que assim é bom. Agora preset 3. Não. Não caí. Preset 3. Oxe, do nada eu fiquei com tosse. Preset 3. Pra quem não sabe, preset 3. O livro nasce do 4. Isso, é esse, é esse. Eu vou atrair pra cá. Eu não escuto mais, a Granny escuta. Fez barulho. Não dá pra saber se a Granny está me perseguindo ou não. Faz barulho. A Granny vai pra cá. Ah, véi. Que isso? Que isso? Ah, esqueci que é preset 3. Nossa, já esqueci que é preset 3. Desculpa aí, galera. Já comecei morrendo. Desculpa aí. Eu não esperava essa. É Granny original, então. É. Tá, a Granny vai passar pra lá. Eu não sei se vocês estão conseguindo me ouvir, porque o som tá todo aqui, ó. Olha como tá o som. Música ativada, mas eu não tô ouvindo nada. Granny? Eu sei porque isso acontece, é porque às vezes ela derruba, porque depende do lugar que ela spawna, aí ela derruba as caixas. Aí, isso aí na verdade limitou o som do jogo. É por causa que eu sei mesmo. Tá no hard, pior isso. Acho que dá pra passar pra cá. Preciso ir lá perto do quintal. Faz um barulhinho. Tá, o que eu vou fazer? Faz um barulho pra cá. Começar a destrancar. A Granny vai lá no quintal. Tá, não, na verdade eu vou fazer outra estratégia.
Faz aqui. Clássico, clássico. Fazer o clássico. Agora eu mato a Granny. É estranho jogar sem som do jogo. Porque você não sabe... Você não consegue ouvir os passos da Granny. A Granny tá vindo pra cá, eu vi um pedacinho dela. Engraçado que ela nem nos vê. Ela é cega mesmo. Mas chamar e falar que ela é surda é mentira, porque a Granny ouve muito bem. É uma das principais mecânicas dela, é a audição dela. Já foi. Que eu me lembro. Ah, já sei que é estratégia. Fazer barulho logo pra cá, porque aí eu já me livro. Beleza. Eu vou pegar algum item pra fazer barulho. Pega o que? Tem nada. Ai, eu vou ficar um pouquinho aqui. Eu já faço estratégia. Beleza. A Granny vai vir pra cá. 3, 2, 1. Renasceu com certeza. Faz barulho. O que eu vou fazer? Estratégia. Aqui. Vou chegar aqui, ó. Faz barulhinho. Faz barulho perto das tábuas. Faz barulho aqui. Pode dar errado às vezes. Tipo, a Granny acabar derrubando esse bichão aí. A Granny derruba essa tábua. Nossa, eu ia ficar infinitamente aí, mas vai demorar um pouquinho. Demora. Não é tão rápido não. Pra fazer barulho a tábua, eu já fiz isso antes, já fiz barulho. É verdade. Lembrei de uma coisa, gente. Especial Key. Especial Key nasce no baú. Vou chutar algum número. Tá, eu vou. Barulho pra cá. Faz barulho pra cá. Ele vai pra lá. Aí dá pra eu fazer as coisas. Tá, eu acho que eu fiz barulho, porque aquele chão faz barulho. O Granny vai pra lá. Esperar pra ver se a Granny vai. Acho que vai, né? Acho que a Granny vai. A Granny vai. Vem a Granny, vai logo. A Granny não quer ir, não. Aquele chão ali faz barulho. E ela não tá indo, não. Estranho. Agora foi quase, hein? Foi quase. Agora foi quase, mano. Foi quase. Nossa.
Eu ia fazer o que mesmo? Pegar a chave. Tá, a Granny, eu vou atrair ela lá pra o porão. Aqui pro porão. A Granny tá indo pro porão. Beleza. A Granny vai passar pra lá. Vai, Granny. Difícil ela demora também às vezes. Mas a Granny... Ah, já passou. A Granny me viu? É impressão minha. A Granny vai passar por ali. Special Key. Se não me engano, a Special Key eu pego como mesmo? Special Key eu pego. Pego com código. Galera, eu vou chutar o número. Vou chutar o número. Desculpa aí, mas eu vou chutar. Vou chutar o número. Isso aqui ali tem? Nem preciso chutar. Número 1. Eu chutar 2, então eu ia errar. Tá, eu vou pegar isso aqui. Special Key. Eu vou pra cá. E a mãe das ainda vai vir? Até cá não. O que eu vou fazer é esperar só. Isso aqui vai atrair a Granny lá pro quintal. Deixa eu atrair a Granny pro quintal, a Granny. Ficar jogando aqui. Atrai a Granny lá pro quintal. Que aí eu já me sinto mais seguro. Porque eu vou saber que ela tá ou no quintal ou perto do quintal. Cadê? Quero que ela me veja. Porque aí, pelo menos... eu... sei... Ah, não, tá aí. Atrai a Granny pra cá.
Ela vai subir. Vai subir mesmo? Não. Sei não. Acho que não. Tô achando que ela vai virar pra trás. Não. De boa. Bem, eu faço isso. Eu faço às vezes. Por quê? Eu dou a volta na grade. Eu faço isso aqui. E Granny? Dá nem pra ouvir a música de perseguição. A Granny vai pra onde? Claro que pra lá. Não, não, não. Morri. Como? Como eu morri? Tudo bem, né? Tudo bem, tudo bem. Já foi? Nossa, derrubei. É, o Granny tá vindo pra cá. Eu vou... Não sei o que eu faço, não. É só ir embora mesmo. Eu vou... Eu dou volta. Precisar de um item pra fazer barulho, não compensa. E... Granny? Você vai... É arriscado fazer isso. Fazer, só pra ver o que ela vai fazer. Não faz nada. Achei que ela ia lá embaixo, mas não vai não. Que isso, mano? Poxa, Granny. Nossa, velho.
Sangue na tela. Ah, droga, mano. Droga, poxa. Roubado demais, velho. Eu vou fazer o quê? Eu vou fazer o seguinte. Pra garantir mesmo. Isso vai resultar numa play mais demorada, mas uma play mais segura. Vai ficar um pouquinho mais demorado. Nossa, o vídeo tá muito demorado. 20 minutos? Que isso, 21 minutos. É uma play mais segura. Só que mais demorada. É mais segura e mais demorada do que... É mais rápido, né? Às vezes é. Eu vou trazer pra lá. Não sei se a grande vai voltar pra cá. Beleza. Eu vou aqui em cima. Veio lá na aranha. Aqui em cima na aranha. Tá, beleza. Beleza. Eu vou jogar. O negócio lá embaixo, não. Não, mano. Beleza, eu vou vir pra cá. Nossa, mano, não vai dar muito certo, não. Talvez eu exclua esse vídeo, eu não sei. Tô indo muito mal mesmo. Tô indo muito mal. Tá, eu vou... Acho que era bom matar Granny. Que eu me lembre, a chave da arma aparece... Deixa eu ver se eu lembro. Acho que a chave da arma aparece aqui mesmo. Acho que é onde eu tô pensando que a chave da arma aparece. Jogar um pixel aqui exato aqui. Para meio que... a Granny vai pra lá. A Granny vai pra lá porque faz barulho. Tô indo bem mal. Bem mal. Eu acho que... Depois eu mato a Granny pra ela não me encher mais o saco. Na verdade eu podia matar ela na sala. Não vou matar não. Matar a Granny na sauna? Não, vou mandar. Podia matar a Granny na sauna, mas... matar a cabeça mesmo. O jeito de matar a cabeça. Meio burrinho. Mas... dá pra... matar ela. Olha, vai pra cá. Estratégia assim.
Eu ficar fazendo barulho pra cá, barulho, fazendo barulho. E aí, como eu já fiz muito barulho, eu vou falar. Eu espero. Nossa, mas só. Nossa. Nossa, mano. Eu não consigo. Meu celular tá imóvel a tela dele. Nossa, mano, peraí. Ficou imóvel a tela do celular. Agora dá pra mover. Nossa, meu celular tá bugado demais. Isso aí é normal acontecer com meu celular. Pior é isso. Bora, mano. Caramba, chato. Aí, ó. Tá vendo? Com as armadilhas dela. Não, celular, não. Não, celular. Ai, caramba. Ai, caramba. Que raiva. Já tô me estressando nesse vídeo. Eu sei que pode quebrar o celular, mas ficar assim, pior ainda. Beleza. Eu vou matar a Granny aqui mesmo. Faz barulho. É por aqui que faz barulho, né? É por aqui. Que faz aquele barulho que atrai ela. Oi, Granny. Ah, deixa aí. Pegar o cortador de correntes que fica lá em cima. Que eu peguei, na verdade. Não deu certo, não. Espero que a aranha não saia correndo e me mate. Que aí... tá ferrado. Opa. Sorte nasceu aqui. Ah, sai. Agora eu acho que dá pra zerar. Dá. No difícil a Granny fica rápida. Bem rapidinho, mas dá pra escapar dela. Tem nem comparação com o extremo, porque o extremo ela é mais rápida que você, então você tem que tomar bastante cuidado. Nossa, mano, sai. Nossa, tudo isso por causa de um... Ah, velho, que isso, mano. Dia 5, mano, dia 5, sério. Dia 5, cara. Que isso, mano, tô jogando muito mal hoje. Não, já faz muito tempo que eu não zero. Faz a fuga pelo esgoto. Nossa, velho. Se eu morrer, eu não faço mais esse vídeo. Só depois. Beleza. Nossa, esse vídeo aí tá demorado. Dia 5, velho. Dia 5, sério. Eu quase nunca chego no dia 5. Esse vídeo aqui tô indo muito bem, não. Nossa, velho. Dia 5, cara. Dia 5 já tá assim. Não. Tem que ser rápido. Tem que ser rápido. Tem que ser rápido. Tem que ser rápido. Tem que ser rápido.
isso. Vamos. É só escapar. Só usar o Z e escapar. Será que eu espero a aranha? Vou esperar eu. O jeito vai ser esperar a aranha. Porque se ela for passar por ali, é bom demais. Não, já passou. Ô, louco, que sorte. Tinha ficado imaginando. Se eu estivesse passando, eu já... Direto. Viu? Ela vai vir pra cá. Porque ela me viu. Ela vem pra cá. Viu? Tá, zerei o jogo. Essa partida foi mal. Eu vou logo zerar com o cortador de corrente. Roubei o cortador de corrente da véia. É, velho. Esse vídeo foi o... Acho que até agora foi o pior vídeo. O vídeo que eu fui mais... O vídeo que eu fui pior, que foi dia 5. Tudo bem, eu consegui. Graninho sem som. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Tchau. E foi a fuga pelo esgoto. Pela primeira vez no canal.